Salve galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Schuder está na quadra para jogar o game retrô Real Sports Basketball. Galera, esse jogo ele é do console Atari e foi lançado na década de 80. E lembrando galera, que assim que eu iniciar a partida, irei controlar os jogadores vermelhos que estarão no lado esquerdo da tela, os jogadores azuis que estarão do lado direito da tela, serão controlados pelo bot, que é a CPU, beleza? Agora sim, bora começar! Uso uma estratégia aqui, galera, que é passar a bola pro meu parceiro, joga a bola pra frente, passo pelo meu adversário, que ele fica parado olhando, peguei a bola de volta aí, sexta, já garanti os meus primeiros 2 pontos. Vai, rouba a bola dele, isso, joga pra frente. Olha lá, o doidão ficou parado olhando. E mais uma cesta. Esse jogo é bem simples, galera. Ele é difícil, sendo que eu uso essa estratégia que deixa o jogo fácil. Vai, toma a bola dele. Peguei, joga pra frente. Agora joga lá pro meu parceiro. Faz a cesta. Vai, isso, garoto. Ah, tinha apertado o comando e não tinha executado? 6-0. Comecei bem. Vai, toma. Vai, valeu. Brigadão. Fica pra trás. Ai, não é pra frente não. Ele pegou a bola. Vai fazer os 2 pontos. Deixa não. Deixa não, tio. Fez a primeira cesta. Vem pra minha quadra. Agora eu vou pra sua quadra. Não, meu filho. É pra ter passado pro parceiro. Aí, pega a bola. Não deixa não. Fez. Os caras vão empatar. Joga pra frente. Corre atrás dela. Pega a bola. E sexta. Vai. Dá a bola aqui pro papai. Isso, valeu. Trouxa, agora fica pra trás. Mais uma cesta. 10-4. Voltei a ficar com 6 pontos na frente. Estava 6-0. Vai, pega a bola dele, deixa ele arremessar não, isso, vai. Não, é pra ter jogado pra frente não. É pra ter jogado pro parceiro, isso, vai. Mais uma cesta. Toma a bola dele. Deixa ele arremessar não isso. Faz. Opa, que beleza. Só faltou fazer uma enterrada. Queria demais, né? Estava querendo demais. Opa, joga pra frente. Faltam 10 segundos, vai acabar. Não, meu filho. Agora sim. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o primeiro tempo. Cada partida aqui, galera, são 3 minutos. Nem virou de quadra. Nem trocamos a quadra. Opa, peguei de volta. Já peguei já. Vai, vai, sexta. Não, garoto. O que que tu fez? Não entendi nada que o meu jogador fez. Vai, joga pra frente isso. Corre atrás dela. Ai, tomou. Ele tomou vitamina. Ele pegou a bola rapidão. Joga pra frente isso. Vai, joga pro parceiro, ele tá sozinho. Vai. Joga pra... joga a cesta, isso. Vai, toma a bola aí. Deixa aqui o papai, vai, isso. Papai pegou a bola. Papai correu atrás da bola. E papai fez mais uma cesta. Já tô com 20 pontos. Vai, toma a bola dele. Deixa arremessar não. Qual foi? Ah, deixou. Ele errou. Bora. Contra-ataque. Joga pro parceiro. Vai. Sexta. Não, meu filho. O que é que tu fez? Acho que eu apertei o botão rápido. Acho que quando aperta o botão rápido faz isso. Sei lá.
Aí tomou bola e fez a cesta. Vai, joga pra frente. Passa por ele. Pega. E perde a bola. Ai, deixa eu fazer não. Fez. Os caras estavam tomando uma lavada, agora estão reagindo. Vai jogar pro parceiro. Não, cara, a bola. Como que o cara pegou a bola no meio do caminho? Fazer o quê, né? Os caras chegaram na metade dos pontos. Tô com 10 pontos agora. Vai. Pega a bola, joga no parceiro. Ih, o cara pegou por trás. Que bagaça é essa? What the fuck? Vai, vai. Isso, garoto. Os caras estão querendo reagir, não deixa reagir não. Vai isso, joga pra frente. Vai, sexta, isso. Faltam 40 segundos pra encerrar. Ah, opa. Uou, lençol. E sexta. Lençol no basquete. Na boca aqui pro papai, isso. Papai agradece. Vai, papai. Faz, papai. Isso. 28 a 10. Faltam 10 segundos. 9. Vai, pega a bola dele. Toma. Isso, valeu. Tchau. Vai, joga lá no parceiro. Acabou o tempo. Vai, quando eu ia faturar mais uma cesta. Mais 2 pontinhos. Agora eu vou para a terceira e última partida, galera. Melhor de 3. Vai, toma a bola dele. Isso. Vai jogar no parceiro. Arremessa. Que beleza. 30 pontos. 30 a 10. Vai, toma dele. Valeu. Joga pra frente. Corre atrás dela. Pega. E... não é pra ter feito isso, não é pra ter feito a cesta. Mas tudo bem. Deu no mesmo. De qualquer forma, fiz mais 2 pontos. Vai, toma a bola dele. Deixa arremessar não. Isso. Não, sua besta. Não é pra ter jogado pra frente, não. É pra ter jogado pro parceiro. Isso. Vai, toma dele. Deixa... fazer mais pontos não. Vai jogar no parceiro. Não, era lá no parceiro, sua besta. Isso. Pronto. Só estou ganhando, galera, por causa dessa estratégia. Se não fosse, eu estaria perdendo. Certamente eu estaria perdendo. Vai. Ah, vou tentar passar pelo jogador aqui, adversário. Eles tomam a bola muito rápido. Olha lá. É meio que... inviável passar por eles sem usar essa estratégia que eu uso. Vai jogar no parceiro. Ai, ele interceptou. Pega de volta. Deixa eu arremessar não, isso. Joga pra frente. Passa pelo trouxa. Pega a bola de volta. E perde pro trouxa de novo. Ai, vem cá. Dá a bola aqui. Ai, peguei. Isso, vai, vai. Vai, vai. Não, sua besta, é embaixo. Isso. Faz. Um minuto pra acabar. Vai, pega a bola. Isso. Que linda cesta, galera. De longe dessa vez. Tinha que ser 3 pontos, não 2. Pega a bola. Isso. Não, perdi. Pega de volta. Isso. Bora. Contra-ataque. Vai. Faz. Ah, ele pegou. Como assim? Que a bola estava quase que encostando no meu jogador. E o cara pegou. Que absurdo. Aí ele pegou de volta. Ele pegou de costas. Nem encostou no meu jogador. Que apelão, cara. Vai, faltam 15 segundos pra acabar. Dá pra fazer mais pontos. Jogar no parceiro. Aí, como que ele interceptou essa bola? Se ela estava chegando no meu parceiro. Os caras estão apelando muito. Olha lá, vai, tomou bola de novo.
Ai, que miséria. Acabou, galera. E vou encerrar, galera, essa gameplay desse jogo retrô, galera. Voltarei em breve, galera, com mais games retrô. Tamo junto e até lá.